A partir de agora, Eldorado Rádio Blog. Muito bem, 5:02. Vamos abrindo essa edição do Eldorado Rádio Blog. Hoje a gente está falando ao vivo aqui da loja alvivo.tv. Abrindo o Rádio Blog nesse momento. Já deu para ter uma ideia pelo nome do que se trata? É uma loja virtual, mas que tem um espaço físico e que transmite pela internet as suas ofertas, suas promoções, mas também junto com muita informação e cultura. E aqui no espaço físico da loja, aqui na Vila Madalena, onde está na Rua Harmonia 661, você pode também visitar aqui, assistir as transmissões, tomar um café, ver inclusive apresentações de músicas, pocket shows, etc. É loja, é ao vivo, é TV. Estou aqui hoje, agora com o Nelson Rocha, que é o idealizador desse projeto e que vai conversar com a gente a partir de agora. Boa tarde, Nelson. Tudo bom, André? Tudo jóia, cara? Seja bem-vindo. Bem-vindo você também ao nosso programa, que afinal de contas estamos nas ondas. Exatamente. Né? A gente também está transmitindo ao vivo na internet. Então, é o programa do programa. É isso mesmo. A gente está, inclusive você, se você quiser ver a gente aí, acesse o lojaalvivo.tv. Você vai ver a gente apresentando o programa vivo aqui também. É uma oportunidade única. Olha só. Pra você ver a gente falando aqui. Ô Nelson, conta um pouquinho pra gente então, como é que você teve essa ideia, como é que surgiu o projeto? Explica pra gente um pouco. A gente está aqui na loja, né, na Rua Harmonia 661, com uma loja física, uhum. né, onde a gente tem aqui mais de 25 marcas. E essas marcas estão aqui com os seus produtos e com as suas histórias para contar. Então a nossa ideia é poder dar vitrine não só para esses produtos, mas as histórias que essas marcas têm para contar e transmitir tudo isso para a internet para que ela possa ser um atrativo e isso possa virar um e-commerce dessas marcas. Muito bom, e que já é um diferencial que não é só aquele programa tradicional que a gente costuma a conhecer, de você ficar apresentando os programas fazendo aquele merchan, entre aspas. Né? Não, aqui a gente tem a programação musical, a gente tem atrações, então ela é um espaço de convivência, acho que é um ponto de encontro entre as marcas e as pessoas. Acho que essa é a grande proposta da loja ao vivo, ser um ponto de encontro. Estou aqui do lado hoje com a Eliana Helvas, que acabou de fazer a sua apresentação aqui sobre café, sobre drinks com café. Boa tarde, Eliana, tudo bem? Boa tarde, André, tudo. O que você acha de desenvolver esse trabalho aqui na loja alvivo.tv, de fazer a sua apresentação, mostrar o seu trabalho também? Então, aqui foi uma oportunidade super diferente, né? Quando me convidaram, eu achei um projeto bem legal, por isso eu quis fazer parte desse projeto. Acho que participar e mostrar para as pessoas, junto com a internet, que hoje é um veículo que não dá para negar a importância dele, acaba trazendo as pessoas para dentro desse meu universo junto com a loja. Então, eu acho que juntou tudo. A parte de cafeteiras, cafés escolhidos, formas diferentes de consumo, de preparo. Então, tem bastante coisa, é um universo muito amplo. E aqui a gente consegue trazer um pouco esse universo de uma forma que as pessoas tenham acesso. Então, isso é bem positivo. Muito bom. Obrigado, viu, Eliana? Vou falar ao vivo agora com o Rui Amaral, que é artista plástico, grafiteiro e que tem também o seu trabalho aqui com a loja alvivo.tv, onde a gente está ao vivo hoje. Acessa lá lojaalvivo.tv para ver a gente transmitindo o Rádio Blog daqui. Ô Rui, boa tarde, tudo bem, cara? Rui, boa tarde, André. Prazer estar conversando com você, hein? Prazer é todo meu. O Rui é um artista plástico de mão cheia, grafitou todo o prédio onde nós estamos aqui. Fala um pouco do seu trabalho para quem não te conhece, ô Rui. Ah, eu sou um dos precursores do movimento do grafite. Eu que comecei a grafitar aqui a Vila Madalena, Beco do Batman. O Beco do Batman foi ele que fez, gente. Já passou pelo Beco do Batman? É uma experiência muito louca, é muito legal lá. É um espaço deteriorado que tinha nos anos 80 aqui na Vila Madalena. Exatamente. Eu era morador aqui do bairro. Junto com os amigos a gente começou a revitalizar. E deixar aquele lindo espaço. Ah, isso já fazem 30 anos, André. Puxa. Já tem um processo grande que passou de transformação. E hoje em dia ele virou uma espécie de cartão postal, ponto turístico, né? O Rui, fala um pouco aí sobre o seu trabalho aqui na loja ao vivo, no prédio, o seu painel que você fez aqui. Ah, isso foi um trabalho convite do Nelson, da Cláudia, né? E eu tinha uma das coisas mais legais assim, que a gente tem é pintar prédio, né? Pintar espaços grandes, né? E aqui eu tive a oportunidade de pegar duas paredes bem grandes para fazer dois desenhos enormes. Ficou legal pra caramba. Eu curti, assim, isso é uma delícia, porque ele é todinho branco, né? Então, para quem. Eu adoro desenho de nanquim, sabe? Desenho com nanquim, porque é preto no branco, no papel crochê, sabe? Então aqui eu spray preto numa parede branca, um prédio inteirinho branco, isso aí pra um cara que gosta de fazer um fato cheio. É uma tela gigante. Nossa, é uma onda gigante, é uma delícia. Me conta, o que você achou do projeto?
Adorei, Nelson. Achei muito legal. É, não tinha ouvido falar ainda da loja ao vivo.tv. É pela primeira vez que a gente está aqui também. A gente abriu a semana passada também. Não, então, eu achei muito legal, cara. Não só pelo fato de você estar apresentando produtos diferenciados, vamos dizer, muito ótimos produtos, mas uma proposta de não simplesmente vender o produto, mas passar informação e cultura, vender, vamos dizer assim, entre aspas, informação e cultura junto, né? Que música que você toca, como é que você gosta, conta pra gente. Gosto muito de rock, de heavy metal, mas o meu gosto musical é muito amplo, eu adoro blues, jazz, soul, música pop, bastante música brasileira. Mas quando eu canto rock, hard rock, e atualmente uma banda de heavy metal, thrash metal, que é o Face of Disaster, que a gente vai lançar o disco no começo do ano que vem. E já aconteceu alguma vez de ter que ficar, saiu correndo, voltou em cima do laço? Cara, já aconteceu tudo que você possa imaginar em 20 anos de rádio. Vou falar só uma. Eu expeli uma pedra de rim quando eu tava no ar. Já teve pedra de rim, sabe como é que é o negócio, né? Você demora um tempo pra você poder expelir a pedra, né? Então, tipo assim, uma semana antes eu tive a crise, a cólica. E aí era um sábado à tarde e que, assim, poucos minutos antes de entrar no ar, eu fui fazer aquele xixizinho básico, não é? Antes de entrar no ar. E aí eu senti a pedra. E aí eu tive que ficar, porque eu tinha que expelir aquela pedra, eu tava no ar já, então eu tive que ficar lá tomando litros de água e alternando idas ao banheiro e voltando pro estúdio para trabalhar. Mas o público não soube de nada? Não, claro que não. O nosso trabalho, eu costumo dizer, uma visão meio romântica, que é um pouco um trabalho de um palhaço. Você tem que ter uma máscara, o ouvinte não precisa saber o que tá acontecendo com você. Já entrevistou alguém que era seu ídolo e que você teve ali uma relação diferente? Como que é essa troca? Com certeza. Dois momentos que são inesquecíveis para mim. Um foi há muito tempo já, nos anos 90, quando eu apresentei um show do Ronnie James Dio, que foi vocalista do Black Sabbath, foi vocalista do Rainbow, e que é o meu ídolo no rock enquanto vocalista, ele junto com o Freddie Mercury, que eu não tive e não terei o prazer, a honra de ver ao vivo. E a outro momento, o João Bosco, né, Eldorado FM, que é um mestre, que eu sou fã, e que foi muito legal fazer essa entrevista com ele, porque ele teve prazer em fazer. Porque é bom se dizer que eu não sou jornalista, eu sou radialista. Então eu não tenho pretensão. Faltam 40 segundos, vai fazer alguma coisa sobre o break ou está chamada a hora? Não, vamos. Vou ler uma nota e eu chamo a Bárbara. Vou ler uma notinha, vai pro break e chama a Bárbara, tá? Aí antes de encerrar, volta mais uma vez com você. Ok. Ele vai escrevendo um monte de coisa aqui durante o programa, vai lembrando, vai escrevendo. Como é que é o teu processo? É esse aqui que você estamos aqui vendo, é isso? Hoje em dia, que a gente já tem essa tecnologia a nosso favor, a gente não fica mais sem internet para trabalhar, né? O tempo todo buscando informação na internet, alguma dúvida que apareça. Mas eu quando estou, principalmente quando estou tendo que apresentar um programa que tenha mais informações, ou diferente, como a gente está aqui agora, com muito nome, eu preciso estar anotando aqui, que é para garantir, né? Assim, eu não escrevo tudo que eu falo, eu só escrevo palavras, tópicos que eu vou batendo, vou batendo o olho aqui e vou sabendo mais ou menos o que eu tenho que falar. Procurar não perder a espontaneidade, né? Mesmo que a gente erre, que quem faz rádio está acostumado com isso, é ao vivo, é todo dia, acontece às vezes de pegar um pigarrinho, uma tossezinha, você... Temos o espaço físico onde a gente está aqui agora, que é na Rua Harmonia, número 661, e você pode visitar para assistir todas essas atividades que acontecem aqui, as apresentações dos profissionais falando sobre os produtos e essas atrações, vamos dizer, musicais, artísticas, que estão aqui também. Nelson Rocha, mais uma vez, parabéns pela sua iniciativa, pela coragem de colocar uma ideia dessa no ar.
Obrigado, André. Obrigado pela força, obrigado pela parceria. Conta com a gente sempre. Tá divulgando isso na Rádio Dourado para um público que é super bacana. A gente é ouvinte da rádio, acho que é bem especial pra gente. Muito bom, parabéns mais uma vez. Esse foi o Nelson Rocha, que é o idealizador aqui da loja ao vivo.tv. Venha visitar o espaço físico também, aqui na Rua Harmonia, número 661. E acesse já lojaovivo.tv e aproveite as oportunidades, as ofertas e as informações que tem aqui nesse portal, certo, Nelson? Mais uma vez, valeu. Obrigado, André. Até a próxima, hein?